Caçador de feras. Oh, é uma alegria vê-lo. A pele do lobo Licaonte. Um lobo não é só um predador feroz. Ele é astuto. Foram responsáveis pela queda de muitos. Se eu tiver uma queda, não será para uma fera, mas por alguém de Kios. Não fale em quedas aqui. Melhor falar de ascender a novas alturas. Vou voltar quando tiver mais peles. Você voltou.